Oi turminha, tudo certo com vocês? Então hoje a gente vai para mais uma aula de educação física. Quero ver vocês trabalhando, quero ver vocês se divertindo. Então confere aí o que vai ser a aula de hoje. Cuidado, os materiais usados são perigosos, se peço ajuda de adulto. 60 cm de barbante, um cabo de vassoura e um clipe de papel. Começamos com o clipe. Vamos tentar moldar o clipe no formato de um anzol, deixando uma pequena argola para prendermos o barbante. Prendemos então o barbante no clipe. E após, prendemos a outra ponta do barbante no cabo de vassoura. E a vara de pescar está pronta. Agora é só pegar os sapatos para usar como peixes. Tá, vamos ver quantos peixes tu consegue pegar em um minuto. Prepara. Valendo, vai. Pegando pelos segundos mais fácil. Vamos, cara. Já passou 10 segundos. Vai comer 30 segundos já, hein? Ó, tá pisando na água. Ixi, Maria. Não é fácil. Bem certinho, o negocinho aberto em cima. Aí. Ih, Bep. Fugiu. Fugiu, não. Não, valeu. Não valeu. E aí, galerinha? Curtiram a aula? Espero que vocês tenham gostado bastante. Acompanhem a folhinha, as atividades. E agora eu vou para a minha pescaria. Beijo para vocês. Tchau.